aqui é o Renan para mais um episódio, não é vídeo, é episódio de Yu-Gi-Oh! The Duelist of the Roses. Sim, galera, no último vídeo a gente enfrentou o Pegasus, depois daquilo eu fiquei até uma madrugada aí jogando direto pra tentar derrotar ele mais vezes, mas foi bem difícil, acho que eu só derrotei ele mais uma ou duas vezes, foi tipo... Eu dei muita, mas muita sorte naquele duelo que vocês viram lá gravado. E hoje, aqui agora, eu vou duelar contra a Ishizu. Sim, aí, uma das nossas musas aí do canal, pra quem conhece há mais tempo. E eu vou enfrentar ela aqui agora. Mas antes disso, tem que preparar meu deck, né? Então vamos... Vai, galera aí! Dessa vez eu não vou esquecer. A ilustração desse vídeo foi feita pelo Ítalo, mano. Ítalo manda muito bem nos desenhos. Ele, pô, ele gostou de Duelist of the Roses, ele quer ver a série. Ele falou, não, Renan, vamos chegar junto, vamos fazer, vamos ajudar o canal. E lembrando, quem quiser aí contratar ele pra fazer alguma ilustração, pode ser coisas tipo assim, festa de aniversário, pode ser uma ilustração que você quer mesmo presentear uma namorada ou alguém, chama ele, tá aqui na descrição os contatos, belezinha? E deixa o dedão no like aí, o like ajuda bastante não só o meu canal, mas o canal de todo youtuber que você gosta, beleza? É a sua forma de agradecer e ajudar o canal a continuar crescendo, beleza? Então, vamos pro vídeo. Bem, galera, a gente vai enfrentar aqui agora a Ishizu, né? Não sabia que ela era aliada do Kaiba. É, ela até tem uma relação com o Kaiba no anime, né? Pra quem lembra aí. Agora tem que mexer bastante no meu deck, porque o deck dela, o poder do deck dela é 800 e pouco. Então a gente vai ter que fazer bastante. Deixa eu só confirmar o número aqui certinho. Ele não é com mouse não, né? É com joystick controle. É 861. É um deck bem fraco. Dela, vai dar um trabalho. A gente tem algumas cartas aqui que a gente ganhou há pouco tempo, né? Que a gente ganhou lá enfrentando o Pegasus, né? Vamos fazer o seguinte, vamos ter que esvaziar o deck aqui. Legal. Uma hora depois. Bem, galera, depois de um longo processo aqui, eu finalmente... Droga, tá tudo amarrado aqui. Eu finalmente consegui montar um deck e agora a gente vai enfrentar a Ishizu, mano. Foi bem difícil deixar o deck mais fraco e com ainda alguma lógica. A ideia vai ser fazer umas fusões de dinossauro e tentar ferrar o campo dela, porque eu acho que o campo dela é de água, tá? Porque ele tá ali, a ilhazinha tá cheia de água, né? Vamos ver. Vamos ver quanto de água tem. Meu Deus do céu, que campo louco é esse, mano? Nossa, que loucura é essa, cara? Sem problema, sem problema. Vamos andando. A gente pode andar aqui em cima sem problema nenhum. Tá, já vê a abóbora, isso é da hora. Eu vou deixar esse cara aqui perto de mim, sem problema. Eu vou ir subindo com ele, porque eu sei que o campo dela vai ser safado. Ela já andou também pro meio da parada ali. Já começou fazendo fusão. Isso vai ser brabo, lidar. Ela vai ser braba, já imagino que ela vai ser muito braba. Tá, beleza, veio o suijinho aqui. Vou botar aqui atrás de mim esse cara. E já vou deixar ele bolado aqui, pra ele ficar se bufando. E... vamos andar um pouco mais pra cá, mano. A gente pode andar aqui no deserto? Vamos andar no deserto, sem problema. Olha, ela partiu pra cima de mim, mano. Tem nada... loucona ela, mano. Ela tá fazendo as fusões doidas dela aí. Tá, vamos lá. Eu posso tentar fazer uma treta aqui, mano. Ah, vamos arriscar, né, mano? A gente tá aqui, né? Que a gente tá... Vamos... Tá aqui, né? Vamos botar o bicho aqui, ó. Isso aqui que eu quero fazer, ó. Vocês dois. Tchau. E você já ataca ela diretamente. Olha. Vamos 1500 na lata, ela fica esperta. Ela não vai poder botar bicho aqui, nem aqui, creio eu. Qualquer coisa eu corro, e ela não vai conseguir me matar. Tá vendo? Fiz ela recuar. Isso foi bom. O problema é que aquele bicho dela pode tentar me invadir ali dentro, né? Invadiu. Invadiu e é bem fraco até. E 400 de ataque só. Sem problema. Meu zumbi ficou preso ali, ficou ilhado. Vamos ver isso aqui. Fazer o seguinte, aqui tá meu bicho aqui, né? Vou andar com ele pra cá. Eu acho que se eu andar com ele aqui ele é destruído, Crush. Tinha que ter um negócio pra você ver as informações do Crush, eu não consigo ver. Infelizmente meu Crush não liga pra mim. Meu Crush me ignora. Vamos ver, vamos botar uma trap aqui pra se livrar desse bicho dele, sem problema. E passar o turno. Não quero arriscar perder meu zumbi agora não, porque eu quero ferrar esse campo dela. Sem problema, vamos lá. Caraca!
O campo dela eu não imaginava que era assim, não, mano. Não imaginava nem lembrava, cara. Ela vai atacar, vai ferrar, vai perder o bicho dela. Sem problema, dá tchauzinho aí, Shus. Pode dar tchauzinho. Vamos ver se eu consigo dar outro ataque direto nela. Isso aqui é só poder pra trevas, né? Quem de trevas aqui, esse cara é terra. É trevas ele, que loucura. Posso dar pra ele então o negócio. Como whey protein aí, cara? Tá bombado, mas tá ilhado. Isso é ruim. Esse cara eu vou deixar aqui já em modo de defesa. Eita, filha da puta. Ah, tem uma trap que não deixa botar os monstros em modo de defesa. Que sacana. Beleza, beleza, beleza. Então, aqui tá... Não, aqui tá tranquilo, vai. Ó, filha da puta, já sei o que ela vai fazer. Filho dela putana. Não, não fez nada, beleza. Por que ela fez isso, mano? Eu vou dar mais um ataque direto nela aqui, mano. Vou nem pensar. Deixar a oportunidade passar. Shizu tá loucona aqui, mano. Shizu ficou loucona. Vamos lá. Posso fazer isso aqui, ó. Caraca, Shizu. Você tá louca, Shizu? Shizu tava muito louca aqui, mano. Ganhei ela na molezinha mesmo. Meu Deus, eu ganhei Shizu na molezinha, cara! Nossa senhora, foi muito fácil! Muito, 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 muito fácil! Nossa! Meu Deus, foi muito fácil esse Shizu! Como é que a gente consegue pegar aqui? Tem falso, né? Tentando não pegar um falso, esse é um negócio que me chamou a atenção ali. Esse pinguim, vamos ver se consegue esse pinguim de novo aqui. Isso aí é difícil pegar o pinguim de novo. Passei perto. Agora a carta ali, desceu a carta pra aumentar o ataque de pano. Então vou tentar pegar uma coisa diferente, né? Quando eu erro o segundo, eu tento pegar uma coisa diferente. Ah, vou nem ver. Ah, legal, foi o... O dragão da fortaleza voador. Mano, foi muito fácil aí, Shizu. Foi tão fácil aí, Shizu, que eu vou tentar enfrentar o cara do labirinto ali, que é o irmão do paradoxo. Vamos ver se a gente consegue. Se dependendo do tamanho do vídeo, se o duelo contra ele não for tão longo, ó, não abriu nada porque tem que derrotar ele e ela pra ir. Quer derrotar esse cara também pra abrir o Kaiba, mano. Tá, o deck dele tem poder de 1016, né? Vamos salvar o jogo aí que a gente não é burro nem nada. A gente vai preparar um deck pra enfrentar ela, mano. Pra enfrentar ele, na verdade, né? Bem, galera, esse foi o vídeo de hoje, tá? Espero que você tenha gostado. Não esquece de deixar o like ajuda bastante o canal, tá? Bem, galera, infelizmente só deu pra enfrentar aí Shizu no vídeo, tá? Quero agradecer a todo mundo que curtiu até aqui. Esse foi um vídeo pouco menor dessa série aí, mas às vezes as coisas são mais rápidas do que o esperado, belezinha? Então é isso, galera. Deixa o like aí. O like sempre ajuda o canal e eu acho que eu já tô repetindo isso. E dá uma olhadinha se você não é inscrito, tá ligado? E clica no sininho aí, cara. Você sempre recebe notificação aí. Essa série aí é feita pra vocês. Valeu, galera. Tamo junto. Fui!